Para você curte futebol e não quer perder nada sobre o seu time, primeiro link na descrição é o link para você fazer o download do aplicativo ano Lembrando aí que você faz pelo o meu link esse download, então ajuda aí a gente a manter o canal, a tá melhorando cada vez mais para vocês, ok? Primeiro link aí na descrição, galera, dá essa moral, baixa aí e tamo junto, Matilha. Vamos pro vídeo. Gente, Antes da batida, tá ligado? Tipo. Ah, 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 cachorro! Ah, cachorro! Ah, cachorro! Ah, cachorro! Ah, cachorro! Ah, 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 cachorro! E aí, galera, RVG Rafa na área, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, bora lá, manos começando com informação aí sobre PES Light, galera. Sim, temos data oficial do PES Light. Me sigam aqui principalmente no Twitter, manos. Não esquece olha lá, ó. Tudo aqui eu informo pelo Twitter Matilha. e sim, galera, de forma oficial a Konami divulgou aí, né? Vou até traduzir aqui para vocês, ó. Que maneira de começar esse período festivo de futebol. Estamos muito animados para anunciar que o eFootball PES 2020 Light está chegando a partir da próxima semana todos poderão ver que Play is Believe né que é que é o tema deles esse ano grátis para download no PS4 Xbox e Steam fechou manos então essa próxima semana ou seja vamos ter hoje para você que não tá ligado aí tem atualização tem uma DLC que vai chegar hoje fica ligado aí no canal que vai ter Live para você que tava esperando a versão do PES Lite tá aí, manos. Vai ser exatamente na próxima semana, dia 12. Anota aí, galera. Dia 12 PES light 2020. Que que é o PES light, Catioro? Mano, é a versão gratuita do PES, OK? Tem muita gente que não gosta, tem gente que gosta. Eu mesmo vejo a versão light como um mal necessário. Mal por quê, manos? Infelizmente aí servidores da Konami são aquela belezura e aparentemente com o PES Lite dá uma piorada. Fechou? Então é simplesmente por isso, mas tem uma galera nova que conhece o PES, tem uma galera que vem para jogar, então o que que acontece? Acaba aumentando o número de players online, isso traz mais encontros de partidas. Às vezes a gente demora um pouquinho em encontrar partidas. Só aproveitando aqui para passar uma informação, dia 4 que roubou aquele probleminha lá que não tava achando de jogadores, uhum. a Konami fez uma manutenção aí, creio eu que seja um problema aí de, de questão de servidor mesmo. Até no jogo aqui, ó, tá aí o alerta, deixa eu mostrar aqui para vocês. Cadê? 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 Aqui. Tá o alerta aí, ó, que teve o período de manutenção, né? Então fala aí que vai estar tá o período suspenso. Fechou? Quero falar para vocês o seguinte, para você que é novo, tá chegando aqui através do vídeo do Pes Light, galera, fica ligado porque nos comentários desse vídeo, eu vou deixar fixado vídeos importantes para você que está começando, tutorial de dribles, comandos é, essenciais para você saber no pés, tudo que você precisa saber de início e, galera, em dezembro eu quero aproveitar aí junto com o lançamento do PES Lite, vai ter muito tutorial, vai ter muita dica. O PES Lite, ele consiste em que, manos? Para você que vai jogar a versão do PES White. Ele consiste no MyClub, que é aquela plataforma aqui você monta o seu time que se chama My Club. Os divisões, eu tenho alguma dúvida. A gente tem que esperar a versão do PSLite. Mas os divisões, você pode jogar as divisões desde que apenas com os times parceiros. Aqui nos divisões, por exemplo, divisões online. Quando eu clico, deixa eu mostrar aqui para vocês. tá lá. Quando eu clico aqui em divisões online, vai aparecer todos os times, né? Vai aparecer todos os times aqui. E o que, que acontece, manos? Quando. Você entrar provavelmente você não vai ter todos os times das divisões, ok? Você vai ter normalmente os times parceiros da Konami, aí fechou. Vocês viram que tem a tabelinha aqui, aqui, ó. Por exemplo, todos os times aqui, mas provavelmente a gente, quem tiver a versão light, vai só poder jogar com alguma dessas ligas. Você não vai poder conseguir jogar com todas. Lembrando que você precisa ter a versão final. E no MyClub não. No MyClub você vai ter praticamente acesso a todo o conteúdo do MyClub. Fechou? Lá o MyClub é o lugar que a gente monta o time. Peço paciência para vocês. Vocês vão enfrentar de cara aí a galera que não for investir uma grana, né? Que não for colocar as coins. Vou estar tá explicando tudo isso aí. Num... Eu vou fazer um guia de iniciantes do PES Lite. Então se você tá, tá chegando pelo PES no PES Lite... Eu vou fazer um guia de iniciante para tentar dar uma força para vocês de início. Fechou? Por exemplo, tem as cartinhas Destaques da semana, Club Selection. Mas, mano, para você que tá chegando, seja bem-vindo aí. Acesse o canal, se inscreve porque vai ter muito conteúdo para você ficar bem informado. Eu trago, além de todas essas novidades aí, todas as informações que está acontecendo no mundo do PES. Junto com a, com a versão PES Lite aí também é conhecido o modo é, e esportes online, né? Então vai ter um campeonato oficial online. Sempre chega com o Pes Lite. Aqui, aqui tem alguns jogadores, como vocês podem ver, cartinha especial, cartinha normal. Fiquem ligados que vai ter tudo isso. E aqui no canal você, mano, fica bem informado. Dá uma olhadinha na, no primeiro comentário aqui que eu vou deixar fixado. Eu já vou deixar alguns vídeos que são tutoriais, tutorial de drible, que é muito importante. E vai vir muito mais tutoriais aqui no canal. Fechou? trazendo a info para vocês, compartilhe um vídeo aí. Então, próxima semana PES White. Boa jogatina pra todos. Que Deus abençoe nossas almas aí, porque depois que vem o PES Lite, o bagulho fica louco. Mas pra galera que tiver chegando o PES Lite aí, sejam todos bem-vindos. Vamos aumentar a comunidade cada vez mais. Tamo junto, meus manos. É nós, Matilha, RVG Rafa. Valeu. Falou. heróis. Fui. Tô ciente. Antes da batida, tá ligado? Tipo... Hã? Ah, Hã? Ah. Hã, ah, cachorro? Hã, ah, cachorro? Ah, ah, cachorro?